Olá, meu nome é Tati Soeiro, bem-vinda à nossa Masterclass Faces da Mulher. Cada Masterclass foi criada para lhe ajudar a descobrir, junto com um grupo de mulheres, sobre princípios, valores e potencial. Elas se baseiam em assuntos relacionados às diversas características que nós, mulheres, temos. Esperamos que as incentivem, inspirem e despertem a curiosidade para que se aventurem no seu chamado pessoal de Deus. Essa Masterclass é chamada de A Nutridora. Ela é para as que desejam cuidar do lar e cuidar do mundo que gira em torno da sua família. Sabemos que, quando nos posicionamos, mais mudanças encontramos nas amizades, nos relacionamentos, e essas são áreas de constante cuidado e atenção. Essa Masterclass será ministrada pela pastora Aline Medina, pastora da nossa Igreja Filha em São Bernardo do Campo. Estou confiante que esse momento será um grande incentivo para todas vocês. Aproveitem e Deus abençoe. Olá, mulheres! Que alegria poder receber vocês nessa Masterclass. Juntas, nós vamos aprender aqui sobre uma face muito importante que nós mulheres temos, a de sermos nutridoras. Não é novidade para ninguém que as mulheres são as maiores influenciadoras do lar. Eu costumo dizer que a mulher é o termômetro da casa. O dia em que a gente acorda agitada, o dia que a gente está estressada, parece que todo o ambiente passa a ficar do mesmo jeito, tamanha a influência que nós temos no nosso lar. O que eu espero desse nosso encontro é que possamos aprender a usar esse nosso poder de influência para algo positivo, para nutrir o nosso lar. Para isso, nós vamos começar então definindo o que é nutrir. Nutrir significa fornecer alimento, sustentar, oferecer o alimento necessário para que se mantenha nutrido. Sendo assim, a mulher nutridora é aquela que alimenta, que sustenta o seu lar, da maneira que todos que vivem ali possam manter-se nutridos, porque assim possam crescer e se desenvolverem da maneira mais saudável possível. Sabemos que cada família, portanto, possui uma estrutura diferente. Cada lar é configurado de uma forma que está de acordo com a realidade de cada um. Porém, independente da estrutura e da formação, da dinâmica de cada lar, existem princípios básicos que precisam ser estabelecidos para que o nosso lar seja verdadeiramente um refúgio para que todos que moram ali. Esses princípios que nós iremos falar nessa Masterclass hoje nos ajudam a formar uma base sólida em nosso lar para que ocorra de maneira saudável e orgânica o crescimento e o desenvolvimento de todos que moram ali. Então eu quero apresentar para vocês quatro princípios básicos para manter os nossos lares bem nutridos e assim mantermos esses relacionamentos bem fortalecidos. Vamos lá? O primeiro princípio é a palavra de Deus. A Bíblia precisa estar presente em cada coração e em cada lar. É na palavra de Deus que encontramos direcionamento, respostas, paz, consolo em todos os momentos da nossa vida. Precisamos nutrir o nosso lar com a palavra e a gente precisa fazer isso, meninas, de uma maneira que toda a sua estrutura esteja firmada numa base sólida, que é Jesus. E eu quero ler com vocês o Evangelho de Mateus, o capítulo 7, do 24 ao 27, que diz assim: "Portanto, quem ouve essas minhas palavras e as pratica é como um homem prudente que construiu a sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e deram contra aquela casa, e ela não caiu, porque tinha seus alicerces na rocha. Mas quem ouve essas minhas palavras e não as pratica é como um insensato que construiu a sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos e deram contra aquela casa, e ela caiu. E foi grande a sua queda." Aleluia, que palavra poderosa. Nenhum lar está imune a passar por dificuldades. Porém, nós vemos através dos ensinamentos de Jesus que todos aqueles que ouvem e colocam em prática a verdade que está na Bíblia são como uma casa firmada na rocha, que permanece firme durante todas as tempestades da vida. Agora, como podemos colocar em prática esse princípio? Comece estabelecendo pequenos hábitos. Orar em família antes das refeições, orar com as crianças antes de dormir, ler a Bíblia juntos, quem sabe abrir a casa para que seja feito um culto no lar, use a palavra de Deus para ensinar, para resolver um conflito. Pode parecer pequeno, mas a constância de pequenos hábitos trazem nutrientes preciosos
para o lar. Amém? O segundo princípio que eu quero falar com vocês hoje é o amor. O amor é um princípio muito importante, mas muito desafiador se não for compreendido em sua essência, porque somos todos diferentes. Por mais que façamos parte da mesma família, por mais que moramos juntos, nós somos diferentes. E essas diferenças são percebidas na convivência diária. Por exemplo, você já se perguntou por que a sua mãe gosta de presentear e por que ela reclama quando ela não ganha presente de aniversário? Ou para você que já é mãe, já percebeu que um filho gosta mais de beijo e abraço do que o outro filho? O autor Gary Chapman identificou essas características como as linguagens do amor. De uma forma geral, as linguagens do amor são a maneira como cada pessoa demonstra amor e, consequentemente, será a forma como ela irá se sentir amada. Temos então 5 linguagens básicas do amor que são palavra de afirmação, tempo de qualidade, presentes, atos de serviço e toque físico. E para entendermos melhor, pense comigo agora. O que alguém precisa fazer por você para que você se sinta amada? É através de um presente, através de uma palavra de carinho? E a sua resposta diante dessas perguntas vão te ajudar a descobrir qual a sua linguagem do amor. Se você se sente amada quando recebe um carinho, um abraço, logo a sua linguagem do amor é o toque físico. Agora, como isso pode nos ajudar na tarefa de nutrir o nosso lar com o princípio do amor? Simplesmente porque perceber a linguagem de amor do outro nos ajuda a sermos intencionais em nossas ações. Não adianta você comprar o melhor brinquedo do mundo para o seu filho se o que ele necessita é passar um tempo de qualidade com você. Não adianta ligar para sua mãe todos os dias dizendo que a ama se o que ela precisa é de um abraço, se o que ela precisa é ficar um tempo bem agarradinha com você. Ame e demonstre o amor de uma maneira que a outra pessoa vai compreender, porque só assim você estará nutrindo o seu lar com esse princípio tão especial que é o amor. Agora, como é que a gente pode colocar isso em prática no nosso dia a dia? Se você já conseguiu identificar a linguagem do amor da sua família, que tal surpreendê-los? Talvez você possa comprar um presente para alguém ou fazer um bolo e deixar em cima da mesa da cozinha com um recadinho bem especial. Quem sabe você não pode passar um tempo de qualidade com a sua família, assistindo um filme ou então jogando um jogo com eles, quem sabe? Ou quem sabe também no meio do dia você pode mandar uma mensagem de incentivo para o seu filho para que ele se sinta mais confiante ao fazer uma prova. Que tal distribuir também beijos e abraços sem nenhum motivo especial, simplesmente porque você os ama? Comece hoje. O amor é um nutriente fundamental para a vida. O terceiro princípio que eu quero falar com vocês hoje é o diálogo. Todo relacionamento precisa de diálogo para crescer e se fortalecer. Você já imaginou como seria a sua amizade com a sua melhor amiga sem aquelas horas de conversa pelo telefone? Ou como seria possível conhecer o seu marido sem nenhuma conversa? O diálogo é essencial para manter, fortalecer e preservar um relacionamento. É através do diálogo que expressamos nossos sentimentos, que compartilhamos as nossas alegrias e frustrações, e um bom diálogo sempre levará à resolução de um conflito. E como colocar esse princípio do diálogo em prática? Primeiro, escolha um momento da semana para se desconectar das redes sociais, para desligar a televisão, desligar o telefone, só para sentar um pouquinho e jogar a conversa fora com a sua família. Abre espaço para o diálogo no seu lar. Mostre interesse em ouvir o que seu filho tem a dizer. Pergunte ao seu marido como foi o dia dele. E eu sei, meninas, que os homens falam muito menos que a gente, mas nós precisamos parar um pouquinho para ouvi-los também. Pergunte aos seus irmãos se está tudo bem com ele. Se coloque à disposição dos seus pais para ouvi-los e apoiá-los. Se você encontrar resistência no começo dessa abertura do diálogo, não desista, persista. Mudanças não ocorrem da noite para o dia, mas gradativamente, mediante o nosso esforço, mediante a nossa dedicação, a gente consegue avanços muito significativos. O quarto e último princípio que eu quero compartilhar com vocês hoje é segurança e confiança. E ouça com bastante atenção essa verdade. Um ambiente onde há espaço para o diálogo torna-se um lugar seguro e confiável para todos. A autora David Tyrus diz assim no seu livro: o lar é onde o coração humano é formado. Um ambiente seguro torna possível a formação de caráter. Um lar seguro permite com que todos possam se expressar sem que sejam julgados. É um lugar onde cada pessoa é acolhida nos seus momentos de vulnerabilidade.
É um lugar onde todos são amados, respeitados, é um lugar onde podemos confiar uns nos outros. E essa sensação de segurança, ela reflete de maneira positiva em todas as áreas da nossa vida. Afinal, saber que temos um porto seguro, saber que temos um lugar confiável onde podemos sempre retornar, faz com que sejamos mais corajosas e destemidas. Segurança gera confiança. Não somente confiança no outro, mas confiança em nós mesmos. E como colocar esse princípio da segurança e confiança em prática no nosso dia a dia? Através do diálogo que nós falamos anteriormente, no ponto 3, procure deixar claro que cada um pode se abrir e se expressar no seu lar. Cada pessoa que mora ali pode sim confidenciar algo, porque aquele é um ambiente seguro para isso. Ao perceber que alguém está tentando se abrir com você, diga que ele ou ela pode contar com você e que sempre estará disponível para ouvi-lo. Ao ouvir, muito importante isso, não julgue, não critique, não aponte ou ressalte as fraquezas, defeitos e erros do outro. Ao invés disso, ressalte as suas qualidades. Seja aquela mulher que irá impulsionar as pessoas que te cercam. Seja aquela mulher que irá incentivar as pessoas a superarem as suas dificuldades. Seja você, mulher, o porto seguro do seu lar. Agora, após ouvir esses princípios, talvez você percebeu, você possa ter percebido neste momento, que seu lar pode ter a ausência de um, de dois, ou talvez de todos esses princípios. Mas em nome de Jesus, não fique triste nem desanime. Creia que através de você, creia que através da sua vida, o seu lar pode ser modificado. Que nesse dia você possa se sentir encorajada para ser um agente de transformação no seu lar. Creia que através de você, um novo tempo pode chegar na sua casa em nome de Jesus. E para encerrar a nossa Masterclass hoje, vale ressaltar que esses princípios também podem ser aplicados em todos os nossos relacionamentos. Você pode ser uma mulher que irá nutrir uma amizade através do amor. Você pode ser também uma mulher que irá nutrir o seu ambiente de trabalho através de uma conduta baseada na Palavra de Deus. Você pode ser uma mulher que irá nutrir as suas amizades no colégio, na faculdade, seja onde for, através de um diálogo encorajador. Você pode ser essa mulher que fará diferença na vida de muitas pessoas. A minha oração é para que você ouse ir além nas suas atitudes, sendo sempre destemida, para colocar em prática tudo aquilo que nós aprendemos hoje. Creia que todo o seu esforço e dedicação irão valer a pena. A mudança que você tanto espera que possa acontecer no seu lar pode começar por você. Que Deus te abençoe.